Escuridão dos escritos da Beata Ana Maria Taigue. O joio será arrancado e a mão de Deus voltará a impor a ordem ali onde era impotente o esforço humano. Os castigos da terra serão mitigados, porém os do céu serão universais e espantosos. Milhões de homens morrerão pelo ferro, seja por lutas entre civis, e outros milhões morrerão de morte imprevista. Depois, nações inteiras voltarão à unidade da Igreja, e muitos turcos, pagãos e judeus serão convertidos, e seu fervor encherá de confusão aos antigos cristãos. Em uma palavra que dizia o Senhor, que Ele quer limpar o mundo e sua Igreja, para a qual preparava um renascimento milagroso, o triunfo de sua misericórdia. Essa visão aconteceu muitas vezes. Vi a terra rodeada de chamas, coberturas de trevas, ruindo numerosos edifícios, e tanto a terra como o céu pareciam agonizar. Essa prova será seguida por um renascimento universal. Isso tudo acontecerá quando parecer que será impossível para a Igreja fazer frente a tantas perseguições. Não obstante o sol se abrir para ver correr rios de sangue, a Virgem intercederá para deter os castigos preparados. Será uma grande crise, mediante a qual Deus irá purificar a Igreja. Mas vejo desencadear-se um espantoso ciclone. O céu arde, a terra se entenebrece. Surgem as pestes, revoluções e revoltas, matanças, batalhas e negros aerostatos, percorrendo os céus, cobrindo a terra de fogo, trevas. Os cadáveres de mortos nos arredores de Roma serão tão numerosos como os peixes mortos nesta cidade depois de um transbordante do rio Tibre. Trevas pestilentas, povoadas de visões horrorosas, envolverão a terra por 3 dias. O flagelo da terra poderá ser mitigado pelas orações, porém não as do céu, que será espantoso e universal. Todos os inimigos da Igreja, ocultos e aparentes, perecerão nas trevas, com exceção de alguns que Deus converterá depois. O ar estará empestado de demônios, que o aparecerão das formas mais horríveis. Depois das trevas, São Pedro e São Paulo descerão dos céus e pregarão em todo o universo, designado.